Olha esse canguru aqui. Acho que tem alguém colocando um pouco de creatina na ração dele. Opa, na comida dele, olha pra você ver. Tá até mostrando os músculos pras canguruas. Como é que fala a fêmea de canguru? Por que eu tô branco assim, velho? Aí sim. Olha, não, olha pra você ver o Olha pra você ver o tamanho. Olha isso! Nossa, dá pra até participar daquele torneio, gente. É o Ramon Dino Canguru. Cê é louco.